Onde você pôs? Tá guardada. Ah, tá guardada, né? Tá escondida, né? Tá. Então agora tudo quanto é coisa que vem aqui, você vai esconder. Senão você bebe tudo. Ah! Se por um acaso eu fosse beber, eu ia experimentar um trisquinho dela assim no cálice, ó. Ó, isso aqui. Mas não me interessa isso aí. Não vai te pensar que eu quero, que eu não quero, não. Mas onde é que você guardou? O mesmo que fizesse aí, tá no corral. Ó, tá aí, tudo bem. É, agora você fica guardando tudo quanto é coisa aqui, você vai esconder? Senão você bebe tudo. É, perfeitamente. Então continua desse jeito. Você vai cair no muro. Ai, meu Deus. Ô, vô. Eu coloquei ela lá em cima, lá. É, colocou lá em cima. Lá em cima do quê? Com as outras cachaças lá. Pois lá? É. Então tá bom.